Pela primeira vez, o Shop Tour Nativa Móveis. Eles fabricam móveis em junco, cana da Índia. E Vime. Vime, muito Vime, muita coisa legal. Você tem, olha, conjuntos estofados em cana da Índia, você tem sala de jantar, você tem mesinhas, tem peças avulsas, você não precisa comprar só o conjunto. Eles são fabricantes. Quer ver uma coisa que eles fabricam aqui? Vou mostrar, René. Esse aqui é um junco, conjunto português que a gente está mostrando. Junco natural. Junco natural, matéria-prima brasileira. Fabricação própria. Própria. Tá legal? E como eles são a primeira vez no Shop Tour, eles vão fazer para você o preço à vista em 4 vezes sem juros. Quer ver aqui, ó? Esse aqui é importado, né, René? É importado da China. Da China? Negócio da China? Negócio da China. Tá legal. É um sofá e 2 poltronas, mais a mesinha de centro. Tem outras cores? Tem, branco e natural. Tá legal. E preço? A partir de R$720. E para área externa, mata, né? Também pode. Arrebenta. O legal do junco e do Vime, corrija-me se estiver errado, René, é que a durabilidade disso é quase eterna, né? Quase eterna. Se for bem fabricado, como o nosso processo é rigoroso, dura bastante. Tá legal. Agora, vocês dão garantia de quanto tempo? Nas 5 anos. 5 anos. Quer ver um exemplo? Ó, isso aqui para área interna, tá? Conjunto Marrakech, cana da Índia? Cana da Índia. Tem opção de tecido? Pode escolher o tecido? Pode escolher o tecido. Tá legal. Você tem o sofá de 3 lugares, a poltrona e a mesa de centro, né? Formou um ambiente rapidinho por quanto? A partir de R$1.095. R$1.095. Para complementar o ambiente, uma ideia que eles tiveram, né? Porque o pessoal usa muito isso em casa na praia. E você tem a praticama que vai aqui, ó. Porque aberta é uma cama de solteiro. Tem de casal, tem beliche, tem tudo. Agora, fechou? Vamos lá? Fechar com você. 1, 2, 3 e... Fechou, tá aqui, não ocupa espaço, tá? Então você tem um ambiente e uma cama a mais. Praticama a partir de quanto? De R$195. De R$195. De segunda a sábado, das 9 às 18, no domingo, das 11 às 16, na Avenida Washington Luiz, 3783, no aeroporto, pertinho do viaduto Washington Luiz, certo? Do lado do Sé. Do lado do Sé. Fala o telefone. 521-9366. Nativa Móveis, vem.